Bem, nós estamos no ar com mais uma edição do programa Boa Tarde Piauí, feito especialmente para você, sempre com um bom tema para você tirar as suas conclusões. Gente, hoje o nosso tema é futebol, Campeonato Piauiense 2017. É um tema super interessante porque o futebol, nós estamos no país do futebol. O brasileiro gosta de bola rolando. Ontem tivemos a final do Campeonato Piauiense da temporada e nós estamos trazendo hoje especialistas, pessoas que vivem o futebol dos diversos segmentos do futebol, nas diversas dimensões do futebol. Estamos aqui com o Renan Moraes, que é do Globoesporte.com, certo? O Renan, inclusive, tem uma experiência grande para nos passar com relação a essa comunicação feita através desta mídia, né? Que é, no caso, a internet. Estamos aqui com o representante da Federação de Futebol do Piauí, nos convidamos o presidente Cesarino, não pôde vir, mas está aqui o coronel Jaime Oliveira. Eu gostaria até nesse início do programa abrir um pequeno parênteses para dizer o seguinte, porque eu já disse isso na Rádio Globo. Se tem uma pessoa que trabalha no futebol do Piauí, chama-se o Jaime. Eu quero parabenizar aqui de público pelo trabalho que ele faz. Sério, sempre procurando fazer o melhor, entendeu? Na área que ele atua, porque ele atua no futebol piauiense, numa parte delicada e essencial para o bom desenvolvimento do que se propõe em termos de organização de partidas de futebol. Então, o Jaime está aqui e eu agradeço a vinda do Jaime ao nosso programa, substituindo o Cesarino, como também agradeço a vinda do Moraes, do Renan Moraes. E agora eu gostaria de destacar que o nosso outro convidado é o nosso prezado Léo Henrique, né? Da Globo. Veja bem, a Globo é uma novidade que nós temos hoje na comunicação esportiva em termos de rádio em Teresina e no estado do Piauí. Porque a equipe da Globo, há muito tempo que estava parada, retomou suas atividades aqui com o comando do Léo Henrique. Obrigado também, Léo, por você ter vindo aqui ao nosso programa falar do futebol profissional. E eu deixei para depois, porque é o campeão, né? O campeão. O campeão já é outro departamento, né, Vasco? Eu vou até abrir logo para ele começar aqui, nosso campeão piauiense 2017, Associação Atlética de Altos. É esse nome mesmo, porque tem gente que chama outro nome, o Vato. Olha, o nome é Associação Esportiva de Altos. Associação, né? Esportiva de Altos. Mas eu queria... Eu gosto mais desse Atlético. Eu queria mesmo que fosse Atlético. Tanto é que quando terminou o primeiro turno do piauiense, que não deu certo a gente ser campeão, e aí os meninos compartilhavam aquelas imagenzinhas, né? Do time, eu colocava Associação Esportiva de Altos. Aí eu disse, nós não ganhamos o título que tá errado, bota Atlética. Aí todo mundo mudou para Atlética. Aí deu certo. Eu gosto de chamar Atlética, Associação Atlética Altoense. Mas, gente, Vartum, você, como é que você chegou no futebol? Você gosta de futebol? Noto que você é uma pessoa extremamente identificada com o futebol, né? Sim, eu gosto de futebol desde criança. Fui boleiro, não fui profissional não, foi mas boleiro? Tentei. Eu tentei lá no Parentão, lá no Disseu, tentei aí na escolinha da Semel ali no Lindor, mas é difícil. Aí, goleiro tem que pegar as bolas fáceis, né? Não, mas é boleiro, não é goleiro não. Deus me livre. Meu negócio era fazer gols, meu negócio era fazer gols. Então eu tentei, não deu certo assim. E na época, nos anos 80, eu morava no Disseu e eu era torcedor do Flamengo. Tanto do Flamengo Carioca como do Flamengo daqui. Uns 9, 10 anos de idade eu gostava de vir assistir futebol no Albertão. E eu vinha sempre com um vizinho que era flamenguista. Quando tinha jogos, a gente vinha na bicicleta e eu vinha na garupa. Quando a garupa não estava prestando, eu vinha no guidão e vinha. Passava pelo Tancredo Neves ali, assistia jogos e tal. E quando ele não vinha, eu vinha sozinho. E até de pé eu fui pro Albertão assistir jogo lá. Sim, assisti grandes finais no Albertão, que era a final do Flamengo de 88 contra o 4 de julho. Assisti grandes rivengos, né? Enfim, eu me apaixonei pelo futebol. E assim, acompanhei muito forte assim, a ascensão do River. Teve um time muito forte em 2000. Me lembro de um time muito forte do River em 2000. Teve um time forte em 2006, em 2007. Disputando com Vitória, disputando, enfim. 2007 foi aquele time do Osvaldo. Osvaldo e aquele. E Anderson, tinha outro meio, moreno. Também. Parece que foi pro estrangeiro. Teve outro time do Rio, acho que foi esse 2000, que tinha esquerdinha.
Esquerdinho, magrinho, canhoto. Esquerdinho, aquele atacante Mardônio, canhoto. Esse foi o time que eu fui campeão em 2000 com o Rio. Mardônio. Chegou o presidente, o deputado. É. Deputado Ciro estava lá conosco. Ciro, Mardônio, time Polosso. É, tinha um time muito... Não, Polosso não. Aí era Júlio César Leal, não é? Não, mas 2000 e 2001 foi o Ciro, deputado federal. Não, o treinador, depois, o treinador, era Júlio César Leal, não é? Não, não. 2000, 2001, sei lá. Lancuna esteve lá comigo em 2001. Você fala a memória, 2001, Lancuna. Mas o de 2000, que era um time fortíssimo no Rio, que tinha o Esquerdinha, né? Esquerdinha era um atacante canhoto cearense, né? Cearense. Esquerdinha, Mardônio. Tinha um lateral esquerdo, França. França, tá França, bom. França, jogador, é bom jogador. Lira, teve lá conosco, né? É. E depois teve aquele time bom também de 2006, que era Pantera e Pantico. A dupla de ataque também fizeram muito gol no Campeonato Brasileiro. Você, inclusive, usou o Pantico, né? É, trabalhou comigo. Assim, então eu gostava muito, admirava muito quando um time se destacava a nível nacional. Foi assim, eu acompanhei o River, em 2007 eu acompanhei o Barras, naquela ascensão, daquele trabalho forte que o Barras fez, quase chega na Série B do Brasileiro, né? Com aqueles óculos, eu fui assistir jogo em Barras, esse jogo aqui. Então, e aquilo ficou na minha cabeça. Teve um certo momento que eu quase fui dirigente do Flamengo daqui, ainda cheguei a conversar. Mas não deu certo. Ah, o pessoal do Flamengo estava querendo. Não, na verdade era eu que estava querendo. Ah, você estava querendo ir para lá, né? Querendo entrar no futebol. Eu fiz até uma pergunta uma vez para um colega. Eu fiz até uma pergunta com um colega meu, um vizinho que eu tive, e ele estava fazendo parte da diretoria do Flamengo. E eu perguntei, qual a dificuldade de montar um time de futebol? Né? Todo ano, cara, vocês tentam, tal, tal, tal. Ele disse assim, financeiro. O problema é financeiro, ninguém tem condição, tal, tal. Assim foi, e aí tinha esse projeto lá em Altos, junto com os colegas da gente, depois que minha esposa foi morar lá, eu fui morar lá. E eu agarrei esse projeto e foquei, planejei, rascunhei e tracei. Você vem desde o amador, né? Desde o amador, amador, né? Foi o amador. Amador. Gente, inclusive você pode ficar bem à vontade, né? Tô tentando nem fazer média com o Varto, não, mas... Até porque eu também não preciso disso, mas o Varton, ele simboliza essa nova mentalidade dessa nova geração de dirigentes que está começando a se destacar no futebol piauiense. O título do Altos ajuda a simbolizar uma das ascensões de clubes recém-fundados aqui no Piauí. Foi a terceira ascensão mais rápida, o pico de ascensão mais rápido do futebol piauiense. O River foi o clube que... conseguiu o título com 2 anos de fundação e o Altos com 3 anos igualou o Barras. O Barras conseguiu o título de 2008 com 3 anos e 10 meses, o Altos com 10 e 7, ou com 3 anos e 7 meses, mas iguala uma marca histórica do Altos e se consolida com esse primeiro título estadual com uma força emergente não só do Piauí, mas do Nordeste. Acho que isso mostra que é um trabalho que está sendo bem feito, é um trabalho, uma organização que está sendo bem cuidada, e eu acho que serve de exemplo para outros clubes, principalmente os mais tradicionais, que há muito tempo lutam para conseguir títulos estaduais, projeção nacional, inclusive com a grande vitrine, que é a Copa do Nordeste, que virou a grande vedete dos clubes piauienses. É verdade. E mais um detalhe, Renan, é que Altos, eu estava até conversando com o Barton, Altos é um clube que, com a visão que ele está tendo e está tentando colocar em prática, é um clube para sempre. Eu acho que não vai acontecer. O que aconteceu com Barras, por exemplo, com Picos... Inclusive, Floriano. Eu acho que é até legal a gente dar essa possibilidade para o Varton de saber o que está sendo feito para dar essa continuidade. A gente sabe que o Varton não vai ficar na presidência por tanto tempo. É. Mas o que está sendo feito para dar essa continuidade, Varton, lá no Vamos lá, então, assim, até para desmistificar isso aí, que assim, tem alguns, não todos, né, que pensam assim, é um novo tal, é um novo tal. Gente. Um novo Barras, né? É um novo comercial, sei lá, olha, assim, cada. É o Eiras, cada um no seu tempo. Cada um no seu tempo, né? Houve o tempo do Barras, houve o tempo do Picos, do Eiras e tal. Mas assim, eu vou dizer onde é que está a diferença. Diferença do negócio. Que se deixou muito a entrelaçar a questão do futebol com a prefeitura. Né? Deixou-se ficar totalmente dependente. Aí está o erro. Ficou dependente. Não é o seguinte. Hoje você tem... Hoje, vamos supor, vou dar um exemplo aqui de Picos. O Pico está lá com o prefeito apoia, o padre, né? Mas se daqui a 2020 o padre, se o padre sair,
aí o outro eu não vou apoiar, e aí? Aí né? Morreu. Não tem, ah, então, aí vai ficar aquela choradeira. Você vê a dificuldade que foi o Parnaíba chegar agora. O que aconteceu com o Barras, né? E foi o que aconteceu com o Parnaíba isso. Nessa temporada, isso. Na eleição municipal, o próprio Batista Filho não apoiou o atual apoiou prefeito. Apoiou o Florentino. Que ambos assumiram as gestões de seus clubes, tiveram enormes dificuldades para alinhar discurso, principalmente financeiro. E a gente viu isso se refletir dentro do campo, porque o Parnaíba teve queda de rendimento no retorno por conta dessa falta de patrocínio. Então é justamente, até completando isso. Então é o seguinte, a gente tem que tentar desvincular o máximo possível a questão do clube com a prefeitura, né? É, você tem Teresina aqui, aqui tem River, tem Piauí, tem Flamengo. Eu não vejo o time, nem a prefeitura de Teresina patrocinando nenhum, tem? Não. Então, mas vamos lá. Muito, né? Não reclama, então vamos lá. É. Então é o seguinte, as prefeituras podem ser assim um apoio, uma alimentação, um apoio logístico, ceder o estádio, uma coisa desse tipo, né? Mas pagar a folha eu sou contra. Eu sou contra. Então, não, eu acho que a prefeitura tem um relacionamento com o Altos no sentido de fomentar o futebol. De desenvolver programas de iniciação ao futebol. Sim, é por aí. Já tentaram, os torcedores, manda colocar um projeto de lei na Câmara para dar recurso. Eu digo, não dá certo. Olha, eu sei que está faltando um pedaço de calçamento ocular, eu sei que está faltando uma reforma de um posto de saúde ali, aí eu vou pegar 30, 40, 50, não quero. Eu vou até onde der, né? E assim tem sido. Agora, onde é que está? Você não pode tentar fazer o futebol por fazer. Aí eu vou botar um time no campeonato. Não adianta, porque se você pensar dessa, vou botar um time, você vai ser mais um. Você tem que planejar. O que nós fizemos no passado? Cara, nós pagamos uma folha a mais. O time se apresentou no dia 12 de dezembro e o meu primeiro jogo era 26 de janeiro. Quase 2 meses. Entendendo? Então, eu trouxe uma comissão técnica, eu trouxe um treinador que foi escolhido lá no sorteio da Copa do Nordeste. O melhor treinador do Nordeste, ele foi escolhido. Francisco trouxe Diá. O cara, preparador físico diferente, com metodologia diferente, nutricionista, enfim. Foi feita muita avaliação, médico e tudo, para deixar esse time, para no momento certo sobrar. Algumas pessoas disseram assim, o Alves está cansando, né? Mas na hora da decisão, quem foi que sobrou? Olha o jogo do Alves contra o River, olha o jogo do Alves contra o Parnaíba, né? Então, sobrou. Aí, o que que é? Por que nós fizemos planejamento? Porque nós tínhamos um recurso já trabalhado, da Copa do Brasil e da Copa do Nordeste. Então, aquele recurso foi aplicado em cima disso. Como vai ser aplicado o próximo? Então, é o seguinte, o dinheiro que o time conquista em campo, tem que ser revestido para o time. Para o time de maneira geral. Também, o time, né? Que eu falo, o time todo mundo. E tem que ser assim, você me fez um questionamento ali, tem que pensar na estrutura. Eu concordo que tem que pensar em um CT, tem que pensar nas categorias de base, eu concordo. Mas veja bem, pela dificuldade financeira que os times do Piauí têm, você não adianta você querer abraçar o mundo com as mãos, que você não vai conseguir. Se for para você colocar. Fazer uma base, você faça uma base bem feita. Que você fizer uma base mal feita, você só vai jogar dinheiro no mato. Qual é, me diga que vocês estão no futebol mais tempo que eu. Mais tempo do que eu. Dos times aqui do próximo da gente aqui, qual foi o que vendeu algum jogador de base nos últimos 10 anos aqui? Do Piauí? Sim. Time do Piauí? Sim. Não, os jogadores do Piauí saem todos de graça hoje. E os do interior sofrem mais ainda. É isso que eu estou falando. Sem defender. Principalmente os da região de Pico. Nunca defender um clube daqui. Vai ter o sub-17, treina. Vai ter o sub-19, treina. Base para mim não é isso, não. Base para mim. Se for para ter uma base dessa forma, eu prefiro não ter. A base tem que ter pelo menos 3 categorias. Pelo menos 3. Mas aí é o seguinte, aí o cara tá 3 categorias, o cara vai viver daqui dali, vai planejar para vender jogador, vai fechar jogador. Então ele vai viver aquele mundo. Né? Agora se ele tentar, aqui, a nossa realidade hoje, professor, vou colocar até o clube Teresina no meio. Para ele fazer profissional e fazer base. Com os recursos que nós temos aqui, ele não faz, nenhum faz. É difícil. Nenhum faz, não adianta, eu sou realista. Por isso é que precisam dos convênios, né? Eu defendo... Eu não estou disputando o Sub-19 para ir para a Copa São Paulo, porque a Copa São Paulo, para mim, no ano passado, foi um desastre. Em todos os aspectos. Primeiro, classifiquei o time para ir, não tive apoio de ninguém. Fui na Fundesp. A Fundesp chegou, eu digo, rapaz, você deu um ônibus para o River. Queria que você me desse um ônibus.
Não, está muito em cima. Eu disse, não, rapaz, você tem um registro de preço aqui. Conversa aqui, fala aqui. Não, não dá mais tempo. Não, não dá mais tempo. Moral da história. Disse, não. E cadê arrumar dinheiro? 30 mil reais o cara me cobrou para ir para voltar. É. Aí vai a despesa de alimentação de ida e de volta. Você só faz futebol amigo, com dinheiro. Horrível. Né? É horrível. Vamos ouvir uma aqui sensação o Coronel horrível. Jaime. Coronel, aquilo que você viu nesse campeonato pelo menos 2017, de uma forma assim, bem específica, até com os assuntos que estão intrinsecamente relacionados com o que você faz na federação? Sabe, Zé Gomes, eu sabe que eu faço futebol profissional desde 87, né? O Jaime já foi técnico. Ele tem estrada. Isso aí ele não pode andar com ele, tem estrada. Na verdade, eu trabalho com futebol profissional desde quando terminei a escola de educação física em São Paulo, em 87, né? Que tive a oportunidade naquela época de trabalhar quando cheguei aqui com arbitragem, até porque em 86, durante os 2 anos que eu fiz o curso de educação física na escola de educação física em São Paulo, eu, na Federação Paulista, fiz também a escola de arbitragem, né? Saí de São Paulo com o curso de educação física e da Federação Paulista de Árbitros de Futebol. Só que quando eu cheguei aqui, encontrei o então capitão Edivaldo, hoje coronel, né? Edivaldo Marques. Edivaldo Marques, logo dentro do Tiradentes. Não, você não vai trabalhar com arbitragem, você vai me ajudar no Tiradentes. E aí lá vai eu trabalhar no Tiradentes. Comecei lá como preparador físico, gerente de futebol, depois preparador físico, como técnico. Fomos campeão, eu e Edivaldo, em 90, no River, né? Como também, técnico. Né, depois migrei para o Flamengo, em 99, Flamengo. Né? 99 no Flamengo, e o Flamengo fizemos uma campanha boa, mas não fomos campeão. Trouxemos um elenco muito bom do Rio de Janeiro naquela época, não sei se você lembra desse time. Tem hoje um Luiz Eduardo, que é um técnico de futebol que mora no Rio de Janeiro. Tentei até trazer ele para dirigir Tiradentes agora no Campeonato Brasileiro Feminino, mas não consegui. Eu até conversei muito com o presidente do Tiradentes, que é o Coronel Canuto, levei o currículo dele, saiu agora do campeonato de Santa Catarina, do time profissional, né? Mas infelizmente ele não teve a oportunidade. Esse é um dos jogadores que jogou comigo. Hoje, né? É o Toninho, é, que teve essa oportunidade comigo. Então vários jogadores que passaram comigo no Flamengo 99 vieram do futebol carioca por conta de um convênio, naquela época, celebrado entre o Clube de Regatas do Flamengo e o Flamengo do Piauí. E aí em 99 eu fui para o River, com então deputado federal Ciro, né? Hoje senador. Convidou, trabalhei com o senador no River, 2 anos, deve depois ser com o Eliseu. O futuro presidente do River? O senador Ciro? Eu acho. Eu não sei, eu acho que ele, o senador Ciro é um cartola, é um. É, do River. Eu estou, né, sentindo que ajuda, ele deve muito o River, já tem uma história dentro do River. Ele deve assumir o River. Ele, né? O deputado Júlio, né? O River é a cara do senador Ciro, do deputado Júlio e de outros que tem ali dentro, né? É verdade. São vários, né? E aí o certo é que em 2001 eu ainda trabalhei no Rio, tivemos a oportunidade de ser campeão 2 vezes, um como gerente, um até como técnico, né? Como técnico no Rio. E depois fui dirigir a seleção piauiense, sub-15, que desta seleção tenho um jogador altoense hoje lá no Vitória, o goleiro Thiago, né? Que jogou comigo aqui naquela época. Thiago Cardoso. Está no Náutico agora. Está no Náutico, né? Mas teve no futebol do sul do país. Teve, né? Em Santa Cruz. Santa Cruz, teve lá no sul do país. E ele jogou conosco na seleção piauiense sub-15. Era do Tiradentes naquela oportunidade, nas categorias de base do Tiradentes. Jogou conosco na seleção. Depois eu recebi um convite para presidente da federação, para presidir a Comissão Estadual de Arbitragem de Futebol. Ouvidoria do campeonato, que até uns 5, 6 campeonatos que sou ouvidor do campeonato. E hoje nós estamos lá como segundo vice-presidente, né? Então, no ano de 2017, Zé Gomes, a federação se propôs dentro do calendário, além das competições da CBF, que é Copa do Brasil, Copa do Nordeste, a Série D, que tem início nesse final de semana, né? Não tivemos sucesso dos nossos representantes na Copa do Nordeste, né? Nem na Copa do Brasil. Passamos de fase, né? Exatamente. Mas estamos iniciando aí a Série D. Confio muito, acredito muito nos nossos representantes, né? Acho que o Alto tem um grande time, né? Tem um grande time. Eu acho que você fez uma pergunta ao presidente Varto no início. Eu creio que a crescente do Alto foi exatamente aquilo que eu até já discuti há muito tempo no passado com você, e até pouco tempo que nós discutimos naquele encontro que nós tivemos aqui em Teresina, quando aquele oficial do Pará veio dar umas palestras para nós aqui sobre segurança nos estádios de futebol, né? Sobre o marco da segurança no nosso futebol brasileiro. É a tal Zé Gomes, que em qualquer modalidade de esporte é a tal da organização esportiva. Se não tiver isso aí, que eu acho que o Altos acho que ele teve nesse ponto aí,
ele foi muito organizado em relação aos outros clubes, né? A gente via a estrutura que tinha por trás do grupo dele. Como o presidente acabou de falar aí, né? Contratou um bom técnico, um bom preparador físico, uma boa comissão técnica. E o clube, um grande clube, ele começa por uma boa comissão técnica. Sobre convocar alguns jogadores. Nós vamos ter que fazer um intervalo. E nós voltamos em instante, dando sequência, inclusive, com o que você está falando. Desculpa, eu tenho interrompido, porque nós vamos ter que seguir. Segue? Então vamos lá. Então vamos, Jaime, você falava na comissão técnica. Nas competições, né? E depois eu me ative ao problema do Altos, né? Que creio eu que qualquer um dos clubes que chegaram na reta final, tanto do primeiro turno como do segundo turno, logicamente que tinham grandes possibilidades de ter sido campeão, como foi o Altos, né? É. Mas assim, eu acho que o River, o Parnaíba, o Altos foram os clubes que, na minha opinião... A organização do campeonato deixou a desejar em algum ponto? Creio que não. Nós tivemos atropelos, né? Aqui nós não vamos dizer que não... Vocês acham que foi tudo normal? Inclusive, pode falar. Foi bem polêmico, né? Principalmente com relação à arbitragem também. Né? Muito diferenciado. Principalmente o campeonato deste ano foi muito diferenciado com relação a grandes batalhas no tribunal, né? Não por conta da federação, por conta dos clubes que aprovaram o regulamento. Então você acha que foi um campeonato tranquilo, um campeonato... Não, tranquilo não foi. Sim. Foi um campeonato, de certa forma, polêmico, quente, porque teve movimentação em tribunal, teve clube tentando eliminar outro por conta de ações, como o próprio Léo falou. E eu acho que isso acaba deixando... São recursos válidos, os clubes têm esse direito de acionar a justiça, mas acabou deixando bem mais quente essa disputa pelo título estadual. Acho que também, e inclusive até completando o que o Coronel Jaime falou, acho que foi bonito de ver nessa temporada, foi uma final 100% interior. Dois clubes do interior disputando título, disputando vaga em competições nacionais, coisa que não acontecia desde 2011, desde quando o 4 de julho conquistou aquele título. Acho que foi importante ver essa festa do interior no Campeonato Piauiense. É claro que a gente torce também para estádios cheios, nossa, principalmente nossa, porque o Altos sediou esses jogos dele nessa temporada no estádio Lindolfo Monteiro. Mas fica também um pouco também desse sabor especial de ter visto dois clubes do interior disputando o título e fazendo, projetando seus nomes nacionalmente, porque vão disputar a Copa do Brasil, Série D e Copa do Nordeste ano que vem. O River seria o quarto título seguido do River. Seria o Tetra. Seria o Tetra, mas parou aí, né? Porque nós já tivemos ciclos no futebol do Piauí, que foi dominado pelo futebol interiorano. Não tivemos um ciclo que foi dominado por Pico, tivemos um ciclo que foi dominado por Floriano, tivemos um outro Campo Maior, tivemos Piripiri, 4 de julho, dois anos, né? 93. Parnaíba, né? E Parnaíba também, né? Parnaíba teve parece que um tricampeonato também, não foi. Teve Parnaíba? 12, 13. Não. 12, Parnaíba, 13 e 14. Né? Então é. 12, 13 foi o bicampeonato no ano do centenário. Eu acho que esse surgimento aí do Alto foi importante no futebol do Piauí. E eu ouvi do presidente agora o que eu acho mais importante no futebol, que é esta logística, viu? Ele falou na estrutura física, falou na estrutura humana e falou na estrutura financeira. Eu acho que é um tripé que você não pode deixar de levar em consideração. O Jaime sabe muito bem o futebol, resultado do futebol. Então a parte física, né? Ou ele está fazendo um estádio para a cidade, né? Quer dizer, um estádiozinho de 5 mil habitantes vai ficar filé para o futebol de Alto. 5 mil torcedores, por aí. Desculpa, habitantes não, torcedores. Eu acho que vai ser muito legal o Alto ter essa... Né, assim, lá... Quando a gente, pra cidade a gente mesmo, começou a fazer futebol lá em Alto, era um campo. O Coronel conhecia, mas era um campo, um lote de arquibancada só, um banheiro, tava um muro... Muito, né, fraco. Né? Hoje nós trocamos o todo a grama, 100% de grama esmeralda... A irrigação toda automatizada, 100% automatizada, vestiários modernos, arquibancadas triplicaram. Né? Vai ter até praça de alimentação, né, presidente? Vai ter praça de alimentação. As cabines, alambrado todo substituído, 100% novo. Essa praça de alimentação vai funcionar normalmente. Eu acho que eu vou frequentar muito, inclusive. Não só nos dias de jogos, né? À noite a galera pode ir para lá. A bilheteria nova, questão de segurança, iluminação, nós trocamos, 100% iluminação. É um investimento de quanto que está sendo feito lá em Olha, alto? se for juntar o repasso do governo do estado com a emenda do Assis Carvalho, da Taça Carvalho, 1.250.000. Que é o que vocês estão investindo. Quando finalizar, Mas inclusive está ficando muito bonito, Zagão. Eu passei lá, fui a Parnaíba agora há poucos dias, fazer uma vistoria no campo lá do Parnaíba, do
Pedro Alelaf e passei, estava trabalhando e encostei, mas eu estive quando eles estavam ainda tirando a grama, com a máquina, estava retirando a grama, o piso anterior, eles meteram uma areia vegetal de 10, 12 centímetros, compactaram, né, fizeram toda a drenagem do estádio, ficou bacana. Grama toda nova esmeralda, né? Então, assim, o estádio de Altos, eu creio que ainda deve ser utilizado na Série D, né, presidente? É, meu planejamento é para jogar contra o Santos do Amapá. Eu jogo domingo agora em Palmas, dia 28 é aqui. Na terceira rodada. É, mas eu vejo que o laudo precisa estar 10 dias antes do jogo na CBF. Então, para mim jogar no dia 28, o laudo precisa estar lá hoje. Né? Não está. Não, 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 porque agora que eu dei entrada antes de ontem, ainda o pedido do laudo, falta um complementar da federação, que é justamente o Coronel Jaime que faz, né? Por isso que eu estou trabalhando para o dia 5. Não adianta trabalhar com atropelo, e ninguém pode forçar na barra, não. Não dá, tudo no seu tempo. Às vezes, quando a gente faz uma coisa agoniada, sai mal feito. Mas é importante até frisar que, pelo menos, o Parnaíba vai ter o mando de campo no Pedro Alelaf, com presença da torcida, exatamente, né, Coronel? É. Foi autorizado. Mas reduzido, não foi? Não, assim, nós tivemos a visita aqui de do engenheiro da CBF, não sei se o senhor sabe, mas a CBF ela tem engenheiro. Na região, em Fortaleza, que faz a região norte e nordeste. Nós temos mais dois engenheiros, um faz sul, outro faz sudeste, né, do nosso país. Então o Osmar, o doutor Osmar, que esteve aqui, por solicitação do nosso presidente da federação, fez uma vistoria lá no estádio, eu acompanhei, porque a gente faz o laudo de segurança, prestei as informações necessárias ao doutor Osmar, e ele mandou uma série de recomendações. Estivemos lá, inclusive, com o secretário municipal de esporte de Parnaíba, ele recebeu por escrito as recomendações que deveriam ser feitas para que o estádio fosse liberado. Essas reformas, pequenas reformas, foram repassadas para o prefeito e o presidente do Parnaíba, estão sendo executadas, né? E para o jogo que nós vamos ter no próximo domingo, nós vamos ter limitação na capacidade do estádio por conta desse trabalho. Ok, então, nós vamos ter que fazer um intervalo agora. Já nós estaremos de volta para dar sequência ao nosso bate-bola hoje aqui no Boa Tarde Piauí. E você aguarda só um pouquinho, voltamos em instantes. Você não pode ficar fora do ar. Então fique ligado, atualize sua TV e receba o nosso sinal em HD. Se a sua TV já é digital, basta instalar uma antena UHF. Caso seja uma televisão antiga, você precisa adquirir um equipamento, um conversor digital. Para concluir, utilize a opção Autoprogramação e reprograme os canais. Digite 16.1 e pronto, você é digital junto com a gente. Você recebe a programação da TV Assembleia, conteúdo, imagem e som em alta definição. Muito mais qualidade dentro da sua casa. 16.1, sinal digital, TV Assembleia, é o que liga. Bem, gente, nós estamos de volta com o programa Boa Tarde Piauí, aqui pela sua TV Assembleia. Sempre um bom assunto para você tirar as suas conclusões. Hoje o nosso tema é futebol profissional do estado do Piauí. Estamos recebendo aqui essas feras, está aqui o Renan, está aqui o Coronel Jaime, o nosso prezado Léo Henrique da Globo e o presidente da Atlética de Altos, o Vaton Lacerda. E você que está nos acompanhando, né? Você, por exemplo, o nosso amigo...
telespectador, ele não colocou aqui o nome, mas ele está parabenizando o time de Altos, parabenizando o Varta. Ele disse que o gol do piauiense de Amarante foi marcado ontem pelo Sport Clube Recife no primeiro jogo da final da Copa do Nordeste. Ele está dizendo que foi um piauiense, esse é o Júnior, que está jogando no Sport, né? Exatamente. Então tá bom, nosso telespectador aqui não se identificou, mas vai um abraço aí para você que está nos assistindo. Realmente nós temos hoje atletas que têm saído daquela região sul do estado, por exemplo, tivemos Rômulo e o lateral esquerdo, René, né, lá do Sport, e agora esse Júnior, né? Vocês conhecem, né? O Jonas também, que está por isso. Tem o Jonas, assim, né? Nós sabemos que tem o Jonas, que tem o Júnior, que tem o Rômulo, que tem o René, que tem o Thiago Cardoso. Mas onde é que está a falha? Né? No clube revelador está ficando sem nada. Por isso que eu digo, são piauiense, mas o clube revelador está ficando sem nada. Por isso que eu digo. Fica o não tem base, não tem. O intervalo tem base, então é o seguinte, qual é o meu pensamento? Quando eu montar a base, né? Todo jogador com seu contratinho vai sair? Vai, mas está amarradinho lá no alto. Se ele for jogar no Real Madrid, vai sair do alto, está lá. Diz assim, formador. É o Júnior, veio de qual time? Começou no alto, e inclusive isso permite até que o alto lucre com futuras transferências. Toda venda isso, do mas atleta. É isso. Então é o seguinte, e você vê que poucos falam. Nós não temos um clube de base interessante, nem no estado de Piauí. O Júnior está lá no Sport, fez o gol ontem, mas o Júnior é do Piauí. De qual time que ele veio do Piauí? Do Altos. Não, o Júnior aí. Não, daqui do Piauí não foi ninguém. É isso que eu quero dizer, não tem identidade com o estado, não tem. O Altos, presidente, tem um bom jogador, né, que foi revelado dos projetos sociais, né, que hoje é o Netinho. É o Netinho, base, é. O Netinho joga em qualquer time. O Thiago, eu já falei, vou ler. O Thiago Cardoso. Não, mas tá falando do Alto. Esse time agora tem um clube. Do clube, Alto. Clube isso. Sim, mas o Thiago, ele iniciou lá em Alto, depois veio para o Tiradentes. Na época a gente conheceu ele lá em Alto, trouxe ele para a categoria de base do Tiradentes, daqui saiu para o Ceará e do Ceará foi para o sul do país. Perfeito. Gente, e lembrando assim, que sempre a história, ela indica os caminhos, eu entendo assim. Por exemplo, Nós temos Leonardo. Nosso, eu acho que foi o principal jogador de futebol, o Leonardo, já falecido, inclusive prematuramente, né, o Leonardo? Que eu acho que ele abriu o caminho para muitos jogadores que vão para o Sport, que vão para outros clubes, né? Sim. Abriu o mercado piauiense para muitos jogadores. Muitos jogadores. Muitos. E morreu prematuramente, né, o Leonardo, que eu acho que foi o principal jogador do futebol. Viu o Leonardo jogando em 1990, 17 anos, no Picos. No Picos. Jogou, e foi campeão piauiense. Foi, né? Foi 91. Gente, nós temos os gols da grande decisão com o Parnaíba, 2-2. O primeiro jogo foi 3-0. O segundo jogo realizado no Estádio Municipal do Monteiro ficou no empate, 2-2. Mas no resultado agregado, né, o time de Altos levou com a maior tranquilidade. Vamos ver esses gols? Põe na tela aí, por favor. Agora, presidente do Altos, esse foi pênalti ou não? Eu tenho que ver de novo. Não, se for, esse não foi pênalti. Se não for, não digo. Mas aí, bem convertido pelo Joel. Foi pênalti ou não foi pênalti aí, Jair? Zé Gomes, eu até olhei rapidamente para a imagem. Foi muito rápido. Eu acho que foi falta do Manuel, que ele entrou de chapa. Na posição que eu estava, não deu para mim perceber. Ontem não deu. Né? O delegado fica no meio do campo, não tem como a gente... Olha aí, um chutaço aí de fora da área... Olha, os dois melhores zagueiros, na minha opinião, na seleção do Campeonato Piauiense, é o Bafana e o Marcelo. É a minha opinião. Dois melhores zagueiros. Foram os mais irregulares da temporada, né? Bafana e o Marcelo, né? Eles casaram bem, né? Inclusive o Bafana não jogou. Aí você está vendo o segundo gol do Parnaíba, marcado pelo Jânio também. Do Jânio também. E esse aí, o segundo gol de Altos, do Manuel. O derradeiro.
Aí foi o último fechando. Mas é engraçado que o Manuel passou, foi bem... Aí já a comemoração da galera. E essa parte aí organizacional, Jaime, já da Federação de Futebol do Piauí, né? Com essa chuva bonito. De papel. Bonito. Legal. Merece aplausos. Merece muito aplausos. Bem feita essa organização aí. Eu acho a federação, também. Né? Foi legal. É engraçado, o Manuel, o artilheiro de decisões, né? É, marcou. Marcou gol na final do retorno. É, exatamente, né? Pode ter sido coadjuvante durante o retorno, em ocasiões. Mas chegou. Mas chegou e decidiu em jogos importantes. Olha, eu acho que, até comentei ontem, o Manuel, ele joga e eu acho que ele paga. Ele tem estrela. É, ele. Eu acho que ele é o cara que ele paga o que ele recebe, viu? Ah, com certeza. Porque com certeza. Ele lutou muito, né? Eu até fiquei preocupado com ele, porque ele vem de contusão, né? É, ele na Copa Paulinho, Nordeste ele sentiu. Eu acho que até o Paulinho poderia ter poupado esse jogador ontem. E aquele jogo de ontem era para... Porque vem a Copa, vem a Série B. Estreia já no domingo, né? Domingo, né? Mas aí, presidente, o Zé Gomes está falando de ter, o técnico ter poupado o Mané na decisão. Ah, é difícil. Não, mas eu digo, depois do jogo tá empate, né? Ele poderia ter tirado ele, né? Agora, Zé, teve polêmica com relação a cartões, a arbitragem entre os clubes, mas nessa final, que foi o último capítulo do estadual, também teve polêmica. Porque no jogo de ida da final, o Renan, zagueiro do Parnaíba, e o Esquerdinha tomaram o que seria o terceiro cartão amarelo, mas na interpretação do Altos. Tanto é que o Esquerdinha foi poupado dessa final por conta dessa interpretação alviverde. Mas a diretoria do Parnaíba, inclusive antes, o próprio presidente do Parnaíba, fez aquela interpretação de que o próprio regulamento é claro em relação a isso. A contagem dos três cartões é no final de cada turno, é zerado. Então, eles entenderam que o Renan estaria apto a jogar, tanto é que ele jogou ontem. Mas assim, por precaução, o próprio presidente do Altos disse que era melhor não ter escalado, né? Rapaz, eu tinha ganho o campeonato, hoje de manhã tá aí alto, joga com jogador irregular. De aí novo, daqui que não diga, meu amigo. Aí ia virar outra novela, né? Já o raio não cai duas vezes no lugar, tapetão, né? Então, vai pro tapetão novamente, tá, né? Não, deixa ele, é bom que ele descansou, tá bem. Mas até agora tá tudo tranquilo, né? O Altos não tá ok, tá ok. Não, tranquilo, tranquilo. Na verdade, o jogo de ontem nós jogamos com regulamento, Barra de Baixo. O Alto não foi, você percebeu que não foi um time que foi muito para cima do Parnaíba, o Parnaíba estava tomando a iniciativa do jogo, a gente fez um trabalho, na verdade, para não deixar o Parnaíba crescer no jogo, isso foi o trabalho que nós fizemos, né? E se tinha essa oportunidade de chegar, não tinha para que ir para aquele desespero, para abrir espaço, né? Para sair. E não ter escalado o Esquerdinho, veio a calhar porque a estreia do Alto na Série D no domingo é fora de casa. Fora. Então vai ter uma viagem em Brasília, depois Palmas, aí mais 70 quilômetros até a cidade, Miracema, onde eles vão fazer a estreia. Miracema, então, até ajuda até o Esquerdinho a tomar mais fôlego e virar esse camisa 10 que o Alto sempre se acostumou a ter. Certeza. Bem, gente, com relação ao Campeonato Piauí especificamente, vocês acham que foi uma competição boa, foi uma competição que fica aí para a história do futebol piauiense de uma forma positiva? Fica, fica tudo, marcante, né? Até foi tudo porque... beleza. Fica até por Cerramento foi bonito aí com... Sim. Até por conta das equipes, né? Foram muito aguerridas. Parnaíba chegou time. Bem, né? Você viu a ascensão do Piauí, né? No primeiro turno foi um time, no segundo com um time completamente diferente. Foi. 4 de julho também jogou pra caramba no segundo turno, fez um jogaço contra a equipe do próprio Altos. Primeiro jogo da semifinal. 4 de julho nos minutos finais da partida de 1-0. Jogaço, viu? Jogaço de bola. Cresceu muito, tanto o Piauí quanto o 4 de julho no segundo turno. É, e teve de tudo. Teve o drama também do River ter sido eliminado, de ficar fora de competições nacionais no ano que vem. Teve. E foi uma competição que marcou também a entrada de um novo clube nesse hall de campeões estaduais, né? O Altos conquistou seu primeiro título. Então acho que fica marcado o campeonato piauiense de 2017 por isso. Por ter simbolizado esse crescimento, esse marco histórico na história do Altos e do Campeonato Piauiense. E vocês acham que a federação ficou devendo alguma coisa ou não? Foi também... Não, dentro das dificuldades que todo ano tem, eu acho que deu conta do recado. Fez uma boa festa de encerramento. De encerramento, sim. Não, a federação, o calendário da federação de 2017, como eu iniciei, nós entramos agora na competição. Nós temos hoje... Na federação, né, das competições da federação e da CBF, atualmente, iniciou agora semana passada, que é o Campeonato Brasileiro Feminino da CBF, inicia nesse próximo final de semana, dentro do calendário da CBF e da federação, a Série D, e temos o Sub-19, que já está em andamento, e vai, dois times irão para a Copa São Paulo no final do ano, teremos ainda no segundo semestre as competições da Copa Piauí, temos o Sub-15, Sub-17, né?
E o Sub-21, que irá, o campeão, adquirir a vaga da Série D, se não falar a memória, 2019, né? A Copa Piauí. É o Sub-21. Ela vai ser Sub-21. Mas deixa eu falar. A Copa Piauí vem aí com uma vaga para a Série D. Para a Série D. Mas em 2019. Né? Não. É 2019. É 18. É 18. É 18. Porque só a vaga, são duas vagas para o Piauí. Só o campeão piauiense tem direito a uma vaga. A outra vaga ficou para o Sub-21. Não, pelo regulamento. Mas a minha preocupação, vamos lá. Pelo regulamento piauiense. Eu comentei esse assunto a semana passada, né? Preocupado com esse Sub-21. Olha, os clubes chegaram ao final do campeonato piauiense se arrastando financeiramente. Todos. Olha o finalista Parnaíba, ruim demais. Enfim, se arrastando. Será que os clubes vão ter condições de montar no segundo turno um time Sub-21 para jogar um campeonato? Eu acho difícil, estou sendo sincero. Eu acho difícil, muito difícil. O Piauí não tem condição. O 4 de julho não tem condição. Agora imagina se essa competição fosse profissional. Seria mais difícil ainda. O Parnaíba montar dois times, né? Lá para vir do litoral. Esse é um ponto que nós estamos levantando aqui. O Pix que caiu para a segunda divisão, será que vai ter essa vontade, né? Eu mesmo não tenho vontade. Né? O River, talvez o River tenha mais vontade. Mas assim, será que vai ter condições de estar disputando uma Série D desse ano? Você já está falando que não vai para a Copa Piauí. Não, não vou. Porque, tem sentido. Você já está. Para mim não tem sentido. Eu não tenho sentido e nem eu tenho condições, né? Então, assim, é de se levantar assim, um questionamento da condição financeira. Por quê? Obviamente. Aí onde é que está o Raul-X? Olha. Nós estamos no mês de maio, metade do mês de maio, né? Estava previsto uma ajuda financeira para o time do Altos, para o time. Quase todos os times aí tinham ajuda financeira pela Loto Show, pelo governo do estado, né? Até agora não foi liberado um real, né? E isso dificulta muito. Dificulta muito. Nós estamos entrando na Série D sem saber o que vai acontecer. Então, exatamente, né? Naturalmente esses repasses estão atrasados, mas a proposta da federação foi ajudar os clubes, né? Não, eu não estou questionando, clubes, a federação não é isso não. É a burocracia para isso acontecer, a mudança do presidente da Fundesp, acho que atrapalhou muito esse momento, principalmente na assinatura do convênio, né? Importantíssimo, principalmente para o segundo semestre, que é um campeonato seco, só tem despesa. Verdade. Gente, o nosso telespectador Alex Almeida foi quem mandou a pergunta. Na verdade, não foi uma pergunta, foi mais uma citação com relação ao Júnior, que é atleta do Piauí, está hoje no Esporte Clube Recife. Fez o gol contra o Bahia. O gol do empate, né? Gol do empate com a arbitragem do Piauí. Verdade, Antônio Dibe apitou a final. E foi bem? Vocês têm informação? Foi igual uma polêmica. O Bahia criticou ele, né? Pegou pesado. Até porque ele não foi favorável. Eu acho que o resultado não foi favorável pro Bahia e ele tem que pegar alguém, né? Pra botar a culpa. É tanto que no dia. E qual é do Piauí, meu amigo? No dia anterior, Zé, a CBF divulgou a lista dos árbitros da Série A e B e o Dibe estava na relação. Então ele está apto para apitar os jogos da Série A e Série B, caso venha a ser sorteado. E ele foi, aí foi. Reclamando da arbitragem do Dibe, que ele anulou um gol, segundo ele era legal, do Bahia, e validou um gol do Sport. Então, e assim, é importante complicado. A gente frisar também a participação do Antônio Dibe na final, aliás, no primeiro jogo da final, porque são nomes que ajudam a não dar vazão àquela generalização das reclamações que foram feitas aos árbitros aqui do Piauí durante o campeonato piauiense. O próprio Altos foi um clube que bancou a arbitragem de fora. E aí criou-se aquela ideia de que todos os árbitros aqui do Piauí não prestam, todos os árbitros aqui erram. E o Antônio Dibe tem reconhecidamente um respaldo, um respeito da própria confederação, da comissão de arbitragem da CBF. E é o segundo árbitro em 2 anos consecutivos a apitar a final de campeonato importante. Ano passado, o Antônio Santos Nunes apitou a final da Série D. E esse ano, o próprio Dibe no jogo de ida da final da Copa do Nordeste. Então, são nomes que ajudam ainda a manter viva essa esperança de que a arbitragem do Piauí possa desempenhar bons papéis em jogos importantes. Chegamos até pelo menos um ato aspirante à FIFA, sim, né? Sim, que nós não temos. Né? Queria até ver qual seria, até deixar aqui para o Jaime, levar para o presidente Cesarinho,
caso a federação tenha alguma representação junto com a CEAF, alguém, porque foi uma maneira preconceituosa, né, do presidente do Bahia, e não querer mais o árbitro, Antônio, por qual moral que ele tinha para apitar uma final de Copa do Nordeste se no Piauí não tem nem time na Série A, nem B, nem C. Nada a ver. Do brasileiro, né? Tem nada a ver isso aí. Eu acho que foi uma maneira discriminatória, preconceituosa. Tem nada a ver. É, realmente, ele falou isso. Falou. Tá. Todos os jornais hoje, os jornais baianos, foi isso. Do Piauí, o presidente do Bahia. Inclusive, está lá no GE da Bahia, né? Agora, isso nossos clubes tiveram a oportunidade de jogar contra os baianos e não foi essa diferença toda, não, né? Agora, na Copa Nordeste, né? Foi equilibrado. Foram jogos equilibrados. Mas, gente, o nosso assunto é o Campeonato Piauiense 2017. Mas temos que parabenizar o Vasco Lacerda, a prefeita de Altos, pelo esse apoio ao esporte. Nós temos algumas experiências com relação ao esporte no mundo que indicam que o esporte é realmente um caminho de grande importância para você minimizar situações de emergência social, né? É bom que se entenda isso. O esporte como educação através do movimento, o esporte como recreação. Aqui no Brasil, o futebol ainda é o principal lazer do brasileiro. Qual é o lazer mais barato do Brasil? Me diz aí. Qual é a futebol. Atividade? Qual o lazer, né? Sim, é o estádio. E é o estádio. É o estádio, já parte de futebol. É o futebol, cara. Então, veja bem, nós temos que parabenizar essa visão do Vato em desenvolver esse trabalho. E vamos, a partir de agora, falar um pouquinho sobre Série D, porque algumas pessoas pensam que o futebol parou. Não parou, pelo contrário. Nós vamos ter agora 18 partidas de clube do Piauí na Série D, não é isso, Coronel? 18 partidas. Só na primeira fase. Só na primeira fase, né? Altos vai ter 6, Parnaíba vai ter 6, River vai ter 6. São 18 partidas. Nós vamos entrar agora numa batalha com 68 clubes, são 17 grupos de 4. Vão se classificar 32 clubes para outra fase, né? Que aí é aquela fase do mata-mata, um jogo lá, um outro cá. Então, vamos projetar alguma coisa com relação à Série D do Campeonato Brasileiro? Acho que esse ano a gente tem muitas chances de ter os 3 no mata-mata. E é uma opinião pessoal. Chances reais. Analisando o nível dos grupos, os rivais dos clubes piauienses em cada uma das suas chaves, acho que a gente tem muita chance de ter 3 representantes do estado no mata-mata da próxima fase da Série D. Pois não, Jair? Vamos torcer para isso aí. É por isso que quando eu falei no início, aqui a gente vendo os clubes que estão nos 3 grupos dos nossos representantes, né? Eu convalido o que o amigo disse aqui, exatamente porque a gente vê, sem querer desmerecer as equipes dos outros estados, mas tecnicamente, pelo que a gente já viu jogando, né, eu acho que são chances, como o Léo disse, reais, nós temos os nossos 3 representantes na segunda passar, fase. Né? Passar para você também, né, Léo? Você acredita na classificação do Piauí? Eu queria até confirmar com o presidente, com o Jaime, com relação à estreia do Altos, lá em Miracema. Se eles não tiverem conseguido a aprovação da CBF, eles conseguiram, eu estava olhando agora há pouco aqui, eles conseguiram liberar para 400 pessoas. Mas isso é bom. Estava previsto portão fechado e liberar 400 pessoas. Agora eu não sei como é que consegue liberar 400 pessoas. O jogo não é domingo? Domingo. Hoje não é quinta? Poxa. É complicado. É estranho, né? Não, você diz o quê? Porque não está cumprindo... Não, ele estava sem o laudo. Sem laudo. O laudo do Corpo Bombeiro tem que estar lá 10 dias antes, de segundo o regulamento. Então, você acha que eles não cumpriram com o prazo? Eles conseguiram algum remédio. O prazo máximo era dia 16, né? Na terça-feira. Era terça-feira. Mas então o jogo lá não tem essa determinação de portões fechados. Né? Teria, mas eu vi alguma coisa agora aqui no WhatsApp aqui que eles conseguiram liberar para 400 pessoas. Gente, nós estamos já chegando à reta final do nosso programa, nosso tempo está pequeno. Eu espero que você tenha tirado boas conclusões com relação ao nosso assunto de hoje, futebol profissional do estado do Piauí. Vamos agora aquelas considerações finais dos nossos convidados de hoje. Eu vou deixar o presidente Vartan para o último, porque eu gostaria de, no encerramento do programa, nós repetirmos aquelas imagens da comemoração do título, né, de campeão piauiense da temporada 2017,
através da, desta equipe de Altos, né? A equipe que vem representando, vem colocando Altos, rapaz, uma cidade que antes era desconhecida, uma cidade que praticamente era conhecida como uma cidade dormitório, porque as pessoas trabalhavam em Teresina, dormiam em Altos e tal, e hoje não, tem uma repercussão grande. Ontem, por exemplo, Altos foi citada em todo o mundo, né? Onde tem um noticiário esportivo, ficou registrado lá, olha, Altos campeão do Piauí, né? Não só aqui no Brasil, mas em todo o planeta. Bem, Renan, suas considerações finais, Renan, por favor, muito obrigado por você ter vindo. Não, eu que agradeço o convite e fica aqui essa alegria em ver um clube pequeno fazendo o dever de casa, trabalhando direitinho, conseguindo esse título, né? Mas a gente fica nessa expectativa para que seja dada essa continuidade no trabalho do Altos, que seja dada essa continuidade no que o clube vem fazendo e que consiga repetir a façanha do ano passado, que foi passar para fazer mata-mata da Série D e que consiga entrar firme nessa luta pelo acesso. O Brasil, né? Passou também e chegou. Aí, né? Já para 2018 ele já entra garantido com essa competição. Bem, vamos nacional. Aqui o nosso outro cronista, o nosso Léo Henrique. A Globo está aí, né, Léo? É verdade, viu, Daniel? Antes de falar um pouco da rádio, parabenizar o presidente pela conquista, que a gente sabe que é um batalhador, a gente está nessa parceria junto com a equipe de Altos, desde quando iniciou. A gente sabe o peso que ele carrega nas costas e o momento de vitória ontem não foi só do presidente, como toda a cidade de Altos, pelo empenho. E dizer que a Rádio Globo está à disposição de todos aí. E a gente vem com a programação nova, viu? A partir do dia 5 de junho, a gente vem com uma nova grade de programação. E aí você que está aí nos acompanhando, você pode também acessar pelo mundo aí no www.radioglobo.teresina.com e no aplicativo também, a gente está junto aí. E vamos aí, bola para frente. É só comendo pelas beiradas, né, Rui? Tem essa história aí. Mas... E aí, tá certo, tem que ser assim mesmo. Tá certo, tem que ser assim mesmo. Coronel, rapidinho, Coronel. Isso, Alberto Gomes, agradecer a... essa oportunidade através. Você vai ter programa, muito trabalho, né? Agora nessa série. Pois né, pois é, muito esses trabalho. Esses jogos são todos coordenados pelo Coronel Jardim, né? E no nosso presidente, César de Oliveira Souza, né? Deixar aqui um abraço ao VAR e a todos os presidentes dos clubes que disputaram a temporada, né? O presidente Cesarino, né? E a todos os presidentes que disputaram a temporada, pelo esforço que cada um fez, o empenho dentro da sua agremiação, né? Logicamente que só um poderia ser campeão, né? Mas todos trabalharam forte, a federação vai continuar trabalhando muito forte para as competições que ainda estão em andamento e não iremos ter no segundo semestre. Calendário cheio, então, né, Jaime? Bem, gente, obrigado, Walter, por você ter vindo. Parabéns, você continue acreditando na força do esporte como uma alavanca de progresso, entendeu? Como uma estratégia que você está utilizando para o povo altoense, porque, na realidade, esse resultado vai melhorar a vida do povo da cidade de Altos, com certeza. Com certeza, a gente tem trabalhado muito forte nisso, né? Então, assim, o campeonato piauiense realmente é um campeonato voltado para a cidade de Altos, assim, mas a Série D não, a Série D é voltada para o estado do Piauí. A Série D, Altos representa o estado do Piauí, e vamos trabalhar forte para subir para a Série C. Esse é o nosso objetivo agora, olhar para frente. Perfeito. Série C para o ano, né, gente? Olha, muito obrigado a você. Nós estaremos juntos no nosso reprise domingo, a partir das 3 horas, aqui mesmo, na sua TV Assembleia. Nós projetamos nos encontrarmos numa outra oportunidade com mais um tema, sempre fazendo com que você pense um pouquinho naquilo que está acontecendo e naquilo que realmente faz parte da nossa sociedade. No caso, hoje nós estamos destacando o futebol profissional do estado do Piauí com esse título maravilhoso da equipe de Altos, né? O jacaré da terra da manga. É isso aí, até o nosso próximo encontro. Eu sou o Altos, um altoense, eu sou o Altos de coração. Com toda a garra represento nossa gente, nossa sina é ser sempre campeão. Eu sou o Altos, um altoense, eu sou o Altos de coração.